Kinanga ya wesi mikula dioro. Viva na mi porta mi po viva lumite. Dalia tasti mami ando mi tambe tasti mele. Dalia tasti mami ando mi tambe tasti mele. I quasina mi pora si dalia. U dalia mira romba con dalia che mi ma. Dalia tasti mami mami tambe tasti mele. Dalia tasti mami mami tambe tasti mele. Sata ki kasina dalia mira na mi culpa. Dalia mira romba dalia che mira mi ma. Dalia tasti mami ando mi tambe tasti mele. Dalia tasti mami ando mi tambe tasti mele. I quasina mi pora si dalia. U dalia mira romba con dalia che mi ma. Terminando a wedding e programa aqui, programa gerência, me queda pegar com cas. Então vamos começar a ver com Crescência Maria Clavena. Então biba de barrio de Estácio, tem de bicho não, que nada de Estácio, mas que nada de Tuna, que nada mas ele me explica, você tem adresse que barrio da Tuna, não? Então, me tem começar com Maria tocante sua vida, tocante coisa de antes, história e parte aqui di Anfiol, cammina in mezzo all'anta, corre un eronte qui di Felpa Riva, in mezzo all'anta, che mi ha di un conversation interessante per ricordare antes. Na extra, nos luz tanta sende trempang pa por ser vivo. Nós temos quase 45 anos para receber notícia confiável. E nossa experiência está visto na qualidade de nosso trabalho. Nós estamos aqui em um processo com dedicação para nosso serviço chegar a ABO sem nenhum retraso. Nós estamos vivendo um tempo de hope e fake news. E tapar-se com uma demasiada ocasião para menospreciar a notícia verídica. Mientras que valora uno sin base, chis pasó e ta promi. Pero extra, no te spar ni un esfuerzo pa sigue trece noticia cu po por confia. Sea de forma de corant, of forma digital. Riba bo computer, bo telefon e riba bo tablet. Sempre algo extra. Nos invitado a ver en el programa gerencia está María. María Clarenda. Opinen sabe, pero den el barrio anterior aquí tiene familia Clarenda. Está una familia de rincunso of de Nikiboko manera tiene esta quiera. María está nacida en el año 1947, día 19 de abril. Y su nombre es completo, está Crescência Maria. O sea, nunca María está haciendo... Siempre me tengo que usar dos nombres. Dos nombres, sí. Maria, a minha mãe me conheceu bom, foi muito, muito, muito impertinente, vou tentar, of não. Então, é o mesmo muito conheci, me está correndo antes que banda, né? Of não, bom muito, não? Bom muito. Ainda bom muito. Já, já, vou ter tempo com ele mala muito, não está assim, mas é mala muito de tempo, ainda mais nem com ele mala muito, não já vou. Sim, não, depois nem pode morrer com o hilo, ó, traga. Popsi spantai ini. Spantai ini nampu marah pot moni kuwi lu. Orang am tipu ni mangku yo ranki. Yochi yochi lagi. Yochi. Teresa. Si. Mana ada kami si Maria. Lagi nos bebek pasado. Amal lantai yang ubah na ikas ki. Si. Kontame algo di infansi. Ano nuba nase. Man nase den stash ke mes. Peron tik mas pei band nang. Orang kuma haya sinti. Ikas nda tei mas paso. Tekas nang di antes di bara. Nei. Pero dia está aqui na manasse. Igual anta bisame chiquito com dois aí, pita cana fe caminda, com nós tá bibe cruza de mão, isso tá tuna. Tuna com yato com coneta tem, tem caminho cabrito, cana bem aqui não. Então. A
Aqui banda tá mundi. Que vou contar de bom mama e botata. A mim não a conhecer bom mama, a mim não conhecer botata. Minha mama tava chama Marvel. Então minha tata tá chama Nicolás. Uhum. Nicolás Brafar. Brafar. Aham. Uhum. Então bom mama tá clara. Minha mama, seu nome tá William Marvel Clarinda. Clarinda. Onde para Clarinda tem um confusão, tá bom, vou explicar. Uhum. Na tinha a vista, tá escrito de duas maneiras, uhum. Clarinda com E, uhum. Então Clarinda. Uhum. Boa, avô, que botar? A minha é Clarinda. Clarinda. Só de nós, a minha é Clarinda de Índia. Tá, está anotada em um book de nascimento, cultura e coisa. Sim. Então, a hora que ela chega na Butchulho tá romano de minha mama. Ora que chega na Butchulho tá tem um confusão, ora que não abre, ope. Em vez de nós escrever Clarinda, nós põe Clarinda. Clarinda é bomba, boy, que eu te escuto. Boy, tem viado a discutir com mim. Tá pensando, não, pode aportar nada, se for. Pero originalmente, ori... Clarinda. Clarinda. Sim. Pode pensar, Butch Julio, quem é Butch Julio? Butch Julio tem um narincão, que tá bebendo narincão, que tá chamando, é meio julto com... Julto? De qual anda é meio julto com? A gente chama uma pedaço do coço. Tigumi. Gumi é tapurá, se turcos, então nada, nem bem na mão. Está direito ao loche, direito ao kiko, está rojlar, é mesmo contar, meu viado? Sim, sim. Está rojlar, está tover, e em qual é a metade da sua vida? Está tudo bem, mas é preto mesmo. Está bom, tio, eu. Também tio, sim. Quanto bom, tem mais tio, Guilhermito? Guilhermito também está meu tio, sim. Não dois, mas quando sentou. Eu também. Quanto está meu tio? Me saco não, está tem mais um homem. Tanto assim me tem uma chope, tem Sicília, Clemens, Yeye, tá qual é outro? Então não tu de Panimá, de Bana de Botato ou de Bana? Panimama. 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 Então na Biba na Bonaire sempre? Na Biba, um par de tempo na Biba na Bonaire, despe, não tu rebe Biba Corso. Não tu rebe Biba Corso. Guilhermito, no? Guilhermito tomamos più a parte, sono l'altra età, l'altra età viva, se cammi tanta, tanta che stavo più stretto con me, e tanta che cosa dava subito, tanta che è Tarzan. Tarzan. Chi vuoi ricordare? Chi vuoi ricordare? Ormai l'altra settimana è da cana, ronda che non? Sì, ora che beve, ma tanto, potrei da cana, tanto è sempre stato in conto, perché passa, lo sa? Passo, ora che sta a liberazione, da che la passa se che suoi non che conosce, passa qui, passa lì, passa lì, te alla lara una finale, te se cammina la llega. Yeah. Anto ora llega un'altra noce, anto, e da bisami, da bisami bada fuma, buona po' bai, a casa, e da bisami ta che da si. Però prometto di dia abri, mi messe tana roi hundo, passo ora pana llega con nuco, mi messe te. Tor di ripende di mardo gane, va per dia la bai. Poi uno dai cammini per subire montagne, no? Sì. E da quando di sì. Di Giulla. Di Giulla, sì. Poi sta, ma ne usa, da subito, no? Mi di miele giove, da mucci, sta, sta, si mette lì, con paesare, si mette lì. Sì, è quello che ne ha detto, sì. E dai, ma ho fatto passare, mi sta, cosa? Un po' se ne ha detto, cosa? Ma se non deve mettere, cosa? Lotta. Ma se ne ha detto, cosa? Direi, mi dà un trado, sì. Sì, sta trado. Tra poi con nuco, cosa? Tra poi con nuco, tra. Un piano. E se vai corso anche, perché vai corso che da hopi, se capanna non ho corso, non sa, non tengo ferf, o se qualche cosa vai. Mi ricordo che un abissame, che passai di quando che togliai in Italia, e ti rimane un conuco che vai. E conuco che ti conuco che mi vuole. Ora conosco, ti vuole passare conuco, anto mi sa mire conuco, però. Tá tena grande, ora maia mais senti mais aqui com nuke me velha tá. Então essa entrada tá para ali para boa porta grande, esse aqui tá tem um nome que biri vai já, pero nem tá corda. A mulher não te conhece, pois boa velha com velha não de. Mas velha de parte mi tata, velha de parte mi mamã não. O tata da brava arte. Sim. Tá indo ali tanque bom, hein? Sim. Pisa mi velha a casa com ele ali, de tanque bom. Sua casa está em Itanque, a boa família Brafarte. Sim. Tá tem um senhor lá, uma mente Brafarte. Você não tem ninguém não? Mas tem de mente, pero. Mas com quem? Não dá visita cá, né? Sim, para mim. Nem está acordei. Agora vai lá, de que bana, Maria? Que coisa tem? Alguém de casa. A família com um cara de bairro aqui, muito bizombra. Qual lugar cá, meu? Sim, agora vai lá, tem um chique bana, que bana está mundi. E não, tá tem casa.
di tinta bisa butang motang nos kas kinang kas di erwa nai nang tur e nang tabatabashi kai chi merse anto kas di palang palang ken palang deto palang kita velo di ubis valentino mhm abang ngono sino no no per mi sa su ku e valentino antonio valentina che da mi si e tatata di antonio valentino e palang Amba pero Tony ta melanda ki den después of Monsa. Bisa. So ora ku ya después ora ku melanda e tin ya Tony. Palanda grande ka ba? Ora i. Si palanda ene grande ka ba. Su casavo na cara da muri ka ba. Te so melanda ko se ina. A ci merse ku mo coach Fritz sa de mero. Ci merse ku mo coach si malanda ren mas bo ene mes. Oppe bo ene mes. Ci merse da botam Uele assina bom, tinha merda da bata yora. Você para nada. Estou tem coração mas mole. Um dia me tacora, me tá aqui na mata de ta yora, um dia domingo. Me digo tia, tia tá tinha merda da yora lá, ganhei bem aqui a passei. Ora mãe, uma mundre tinha merda que que passa. E disse para sofrer mãe da freça vai, vai ser que Jojo com ita na tá biba dentro ela também. Foi mãe da freça vai ser que Jo não tem na, tá dentro cara ele sem corpo passar. Tem na Eu sempre ia casa, me disse, pero porta na meta companhia bem com neno, tinha me senti me stay ora. Mas que da seca de, não sei que da pape. Despe pouco rato me digo neta. Até meu coach bem junto com Johnny. Ela seca su olho ele ia sair para na meta que tá. E tá rumar ali maconchão, né? Sim. Rumar butang, rumar maconchão. Tatim. É som da Pedrito, não? Dito aí dá. Então, com família Stassi. Chang di Stasi. Tambi, Mochang. Tua famiglia grande, d'accordo, ma lembra la miratura di una, no? Sì. Popo ta biba na ruba, Keta, Martina, Tina, Nea, Le tambi. Nea. Então, Jo tem unico ombra. No, Momon. Acciò, mi dà Momon. Sì. Non lo dico gago, si va via. Momon. Ma le dà il beta, che dà ba. Sì. Ora che dà il beta, non te lo riso io, che ne porta, che non è visi, ai sì. E sa che... Ela dá um beta de massa que não te taca, né? Tá guitarra. Então, guitarra of the quarta. Eta tem, eta tá yeme carícia colombiana. Carícia colombiana? Carícia colombiana. E um dia, eta fuma na paia que não na horta, com fiji. Ah, você acorda mesmo. Eta acorda um dia. Carícia colombiana. Eta mais é como dizia que tinha gostina, né? Sim. Aqui, com a conta, tá? Você tinha gostina da família, não? Sim, não tá família. Não tá bebê junto também. Não mal lenga na bisa que ela, não tem um coco outro. Não tá tem um coco outro aí. Há um dia, agora a Otissa vai para comer um periluz com a Kima. É nem um estúdio, não tem que ir. A Otissa cai, dá a cabeça, mas nem vai ler. Então, na verdade, tem. O Momô, na verdade, tem. Onde fuma com a gente, Agostina, com a Guia. Até a Otissa morre, e o Kiko com a gente. Então, Momô, que dá. Onde ele, ba. Mas o que é alguém menos? Momô, Kiko, assim, de ba. Espera de ba. Baixar o Rio de Que mês, então, quando morreu, a Otissa morreu. Ele não morreu, cara, eu morri. Está dois de tempo, mas agora me acorda. Con os lanta e na straio que tem nem barrio aqui. Então tem um dia da minha bebê fuma cair de roi. De tempo me dá bebê na cair Simone. Então você de brilho tá bebê, né? Cas, cai na sua mãe. Você calista. Você mira ora lá cai. Você vai para baixo dela, nega redondamente. Diz, não. Vem da lanta, vai lá gan. Você vinha de Maria, tá? Mamão é bom, até buscamos ele lante. Em que lanta? Vai a rabo. Vai, guaco volante. Mas eu me digo, mamão, que é pra saber de hom. Mamão, cacai. Me pula lá lanta. Me digo, não tem nome. Então, tá lantado. Mas lante, não sei o que lá que dá. Não, que dá gancho assim aqui. Ora, não sei, chega aí na. Bani cai doi. Me digo, né? Bang. Bami iba wedi no kaka si minta bai bami ci gustin nanta una ene da un pareja inseparable enta bai casa so ke ya casa Martina Zundri so ci che sino ci che sino da me da su vetra nan do sei nan già sarò tardi mentre cuore Maria tanandia nanta bebe to te no mentre cuore parte di lande cuore come parte di lande e Eta tima ne balkon, be ba, tu tingu subi un trapi jena, pa bo yega ne balkon, pa bo bai pa den. Ito eifo na bria stupi na bebe, chichi gusina kumisa zundra.
Laki balang ni mah, kita main pulang, butang, butang, palang, palang, antuk cuci mersen, cuci mersen, antuk masuk bawa tu cila lagi, familia stasi, tu sobrai bana kamundi, abal antai modito lagi, pedrito, tapi yang antuk cila, cila, cila kita kor, si, mana antai modito, tetapi te orang kau elabira ini grandi des, sebelak drumi, hope malu na kama muri. Muito tempo na ita quente, vou ver se ainda acompanha morto. Não morto, porque ele é malo, te vou remover então. Me decora, me decora, então, se a minha cabeça for de curar, for de família, a saliena é roupa importante. Roupa importante. É de Juliana, ou a fundo de coram extra. Sim. Beni. Beni, a mananache está... Tá um grande na codela. Sim, codela. Joselito Stasi, que tá último aí. Sim. Estava tá, deputado. Sim. Então, se não conseguir vai no pi, ele de Ibi de Palma. Yes. Tá aí, não, engenheiro. Sim. Que manda, barrio aqui, é curai. Sim. O pi, o pi. Curai. Senhor, senhor. Sim. Você agora, senhor? Com polaga, tô agora, senhor. Senhor, felicitas. Então, agora, ora, senhor, que vem vacância, mas... É conta, mas nunca grande era, tá, não? Agora, senhor, felicitas, sim. Malanta tende que tava ta que me metio buyan ta tin vista riva je. Pero di pa un motivo of otro e freache aquí bro. Aquí bro. Ela bebi rasur. Qual é importante la indique de esa punta. Pa como de mi sapico. Yo nunca me entendo ta esa ta. Ele gai no papi como sin fácil. No. Pero estava ta un na barber tem un caia vos, ah, cuz no. Passou então um senhor que da dona Leas, está coque. Coque e tatá. É tatá. Pero toca, não está aí, não há sobressali. Não há mais que me ouve, pero está acorda, sim. É temporada, ainda ora com o senhor Bini, e não está tem marca de drenta para dentro. Então, de dentro, alto de lante, por ter, tem que dar para, só. Vim biame, como muito, me tem melhor, tu para, não está visto assim, está o senhor... Tantan, senhor. Tantan, senhor, tem, então, pero... Tantan, senhor, aqui da cinta, dentro, alto. É um pouco barba aí para dentro. Então, me avisa aqui com a criança. Não está fazendo a casa e ela sai. Sim, não dá para ser regra, não de ordem. Não dá para ser bomba aí. Está bom, está. Está tudo certo, não? Não, com a câmera total. Com a câmera total. Eu vou mencionar o nome Dui, não? O Dui está biba e não, ofta, se chica nota, está não está biba. Dui, Dui Smith. Dui. Dui está biba, não? Está biba, não? Está biba, não? Sim. O que está de chica nota? Chica nota. Sabe que tá numa chica nota, tá? Você me sabe? Ah, você sabe? Eu ia me dando um show no olho da Biba. Mas uma diretora, chica nota. Tá bem, então, chica nota. Tá bem, aqui não? Tá bem, aqui não? Tá bem, aqui não? Chica nota tem, né? Sim, sim. Tem duas casas dentro, aí. Um aqui, bando e bando, tem um palho flamboyant. Sim, ó. Agora é. Agora aqui tá ele com o governo, tem, né? Sim. Pero. Agora eu vou dizer que é chiquito para Alanta, vou dizer que caso não tem mais uma dia, mas a mim Alanta conhece a Aquinã. Aquinã. Combi. Eu dou para sobra, minha tata está indo, que minha tata vive aqui não. Minha tata está vive aqui não. Então eu ouvi, não estava quatro mães, dois homens, dois mães. Então eu outro não está tendo. Então minha tata só está tendo. Então eu ouvi, ora com minha tanta, chita, ora com chita, a casa. Então eu estava aí vivendo no Corso, então eu ri, me tata a decidir de pedir minha mama e por lagar meu pai. Era Balanta? Sim, Balanta queria seca minha tanta. No Corso? Sim, Balanta. Que bairro? Maripampum, mas Bango Strat, para mim não encontrar a minha numa sonha da corda, para botar bem assim naquele loura, na boa loura. É casa, não. É casa, nós muralha de sala, tá muralha e câmara de outro. O Buian, quem da Buian? Buian da Romai, Romai Chita. Romani Chita, ok. Noni su di dos casar, noni semelere. Agustina, come? Agustina, ta Roman di Tiena. Buyan, ta Agustina, Buyan, mi tata, cola, tanto cutia. Ok, vamos ta ti un infancia, parti, aqui aia. Aqui não se cachita, aqui não é uma lanta em água, mas agora é uma lanta que conhecemos já, mas também foi cruzada lá. Sim, sim, passou. É corta assim, né, que é trabalho cruzou, é também uma temporada na cruzou, depois também foi negro. Então, agora que... Eita, agora, sim, mas como isso é bem luxo, classe na cruzou, depois agora uma vinha aqui não, mas aí, duas vezes, tava tá e frau de Kleuter me tava dentro classe duci esse meu amor leva corso ora com a bimbeck
mabai erste klas. Dan erste klas na bersau. Orang dia kena minta borimi erste klas kena. Asi nama kita te derde klas. Di derde klas si minu abai kursau pa bai bai biba. Te pa mi bai skol makaba. Pata gusto kursau aru dalan de komo muso. Si. So ta duche tempo. Duche kursau ta tai tempo. O ke trabo buyanta ta hasi. Buyanta pa ta ferf do. Pero na una ta ferf si mo bisau, mi sa ku ta na shell. Ota na una. O shell, kia melo, penta ta shell ta ta. Shell ta por mi. Ta ma CPM. O ve un kamina nei. Ferf do ta ta. To a chita mes. Chita na hasi un trabo de subida. Sigume ore ta yon eletrana pa kus nei na kursau. To despe ke la casa si en betramas. Tena grandi na ela betra na Hotel Bonaire. Sì. E ta tra. Sì, sì, mi ricordo. E ta tra. Sì, den. E te quando visto de was rats. No Hotel Bonaire. E ta passemo in un SV vero, mamma mia. Sì. Ta di mie di cosa? E ta hop strain. Hop strain. Tu cos mi sento su de mané e che? Bote compra cosa mi sa, se lì mira bobe compra co bin back, promette che scope che seca. A tavola nemo c'è idiot na carreda. Era legge da formare così? Sì. E su crea disciplina de mo. Así María, lo que María está hoy en día. Sí. Que sabe era da estranha e diligente, no? Sí. Te sou também enviado da street. Street. Então, malanta, aqui dentro da casa, junto com e com meu ela, tá na 200 moen, só e casa com eu nanta trafo, tá um bepa aí of those bepa aí nanta chega Bonaire, então tá na mesa hand turcos. Ok. Para mim comecei ir ba já boa infância, Maria a mim te acorda disso para trás que tem um caso de panche, um caso de pedra. Sim. Quem anda vivendo? Você é dono de casa mesmo, não anda a conhecer. Para... Sempre mal anda tendo. É a casa de Momo Ana. Momo? Momo Ana. Olha. Você sabe quem é Momo da tá aqui, fama e tanto tem. É da ruína, não é assim? É de... Não. Ora mal anda, é tanto um caso de pedra, daque de panche, flor de tabla. Então tem uma sala grande, com um câmbio parte para riba, parte de lá de também tem um câmbio. Câmbio não está batalha, me provixe, me sabe como? Ela guarda coisa em gelo, não? Provixe, não é batalha, mas nenhum adrei, então parte para bom, então tem a cozinha. Tem da tienda da biba dentro? Mas... Não, agora mais lá, não tem tienda da biba dentro, mas está será bom bom. Então, já domingo assim, na minha cozinha, nós está bem a bie, você variete nel limpi. Ci siete città? No, ci siete è tanta di ermano. Ah, ok. Chieta. Chieta, richieta, richieta. Chieta, sì. Non so, ci mi ha stato, ma non è messo? Sì. Se avete brutto, niente. Tutto questa chieta è stata scesa. Anto, botta, non sta bene a casa, anto, è stato un fonograf e din. Anto, un disco, noi. Anto, non so, non te, già domingo tra mezzo, non so, tocca disco. E ne da metà come c'è apparto. Ah. E ne da che buona. Ma ora non ti hai messo sul papà di naro. Sì. Da di miei di naro. Ok, ne da di miei di naro. C'è, c'è da metà. Chieta. Chieta da metà. Chieta da tranquilla. E arma secondo di... Erma da metà. Bom pita traboso. Tu rene, già che bantuene di ensaggio di miei di erma. Quella è da buon democrata. Moccia. Un piano, mi ricordo, tattivo, sta in Birona, a Mchegi. Anto ta sei su nebe siccome tengo democrata perda. Anto tu era mero democrata perda in combinazione per cambio. Te ta parana e porte e ta si propaganda e non vai voto, ma sei borci da. Sì, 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 sì. Oh, mi ta amo no democratico che ho ma non c'ho ora sta vero una sera, io sta a 30. La sale gene passa smale se ne chi ne bieghina. A tu no che te la perda, con la perda, amo la rabbia, la zondra. Sì. A tua mamma la che sembra, dice no, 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 attende qui. Attende qui, perché è da... Mi ricordo, è con il defunto Lorenzo Nacchi, Uliana. Lo dice con la Borosch, Borosch. Borosch. E Lorenzo... Uliana, Uliana, Uliana che sei, papà. E quando papà non doveva morire. Ah, ma poi la moglie Giuliana Lionetta. Sì, erano tre, sei, c'erano tre state pilarne di democrat. Di democrat. Non papà è male democrat, su den temporada di campagna, non papà è male democrat, sono davvero buono. Oh, gioca fulla tamme, è una famiglia. Felice. Gioca fulla, gioca che ormai erma. Ah, ormai erma di tata. Ormai erma di tata. Non tappa da dos romamo, dos romamo. Tati erma, nini, gio. No, no.
No, non tanta. Con le sue cose, con le buone. No, non tanta. Che me non è romani e ricchetta. Sì. Ok. Tanto, tata Erma, gioca vula, Nini, tata ti un romano anche, con andai a papà, e sei malanta mi conosci. Però papà parse di un gamin di bala, na dale bala, bo mesa. E famiglia che no? Non tiene relazione. O e família mal de corso passou bra com nono tava tá biba com noite mal também acompanha com noite mal e tem um sim e tem um homem mais grande tá José Cáceres ah escusa canta sim José Cáceres tá tá aí nono então depois tempo ela tinha ela conhece noite na biba mundo de tudo isso bra aí nem Pero familia malta, familia esa prominente na cosa hoy. Pero esa que nan dor comita que no nota con los cur, anto e familia nano a acepté. Ano acepté. Pero mal la que señor sa era que san sabía nan of no. Sí, antes nan ta bien turora. E noche sabini, Knox, Pete, Shorts, nei tur sabini. Tobi un just do you know nada din. O ese es que venere. Sí. O que não sabe coisa, sabe que os Cáceres mantêm um não sei entre os amigos que sou, ela morre também, a empezar, a gente conta que os Cáceres está ser humano. Tá, cara, não, mas é bonita. Outra é importante, né, que tem raiz de estágio aqui, está os Cáceres. Não sei quem é Cáceres, que mesmo depois não vai ser bom, não? Sim. Então, a gente segue desgrato, a gente vai para um break artigo, nós estamos conversando, a gente tem um programa de gerência com María Clarela. Na extra, nos luz tanta sende trempang pa por ser vivo. Nos tem casi 45 años ta trecebo noticia confiável. E nos experiencia ta visto den e calidad di nos trabajo. Nos tacana gentere proceso cu dedicación pa no servicio llega na abo sin ningún retraso. Nos ta biba de un tempo de hope fake news. Y taparse una demasiado ocasión ta menosprecia e noticia verídico. Mientras cu ta valora uno sin base, gis paso e ta promé. Pero extra, no te spar ni un esfuerzo pa sigue trece noticia con bo por confian. Sea de forma de courant o forma digital. Riba bo computer. Den bo telefon y riba bo tablet. Sempre algo extra. E me está começando a ver com Maria. Maria de Chita, maneira nossa batalha meia, Chita que tem um alto manchão aparto, um coral branco. Eu tenho medo de quando isso vai, tá fervo, tá fervo, não? É medo da fervo, não? De fundo, Marcelino tá bem fervo, não, pê? Marcelino de Elvia? Da Subina? Marcelino Anthony? Marcelino de Tato de... Da coisa como é? Rony, né? Sim. Anto, tá que marca o dia da... Hillman. Hillman. Tem o dia da Parton. Vou te mirar lá, que era correr com ele, é o último, não? Sim. É tá aí, né? Não. Só mas aqui que passa que deu o tempo, sabe? Eta tem esse tata é pro meu auto que tá tem despe. Eta tem um verde, esse tá Vauxhall. Então despe já ela bem. Eta tem um Buick também. Tá ribe Buick aí assim a cor. Buick automatic. Então ela comprei, pero entra por a cor é bom. Tá guarda, hora que drone merdia, 30.
kore ba sin chaki tere be kore ba kore ko ko ta mala mucho maria mucho ta te despero pita por bo me disni to me tere bela subi subi camina grande me Vieni una palita marina, allora subito cammina bravi, vince. Ho ragione, il volio. Tempe, tempe, playa. Tempe, tempe, goi pulisa che dame. Andiamo a ne vuori. Carlos da palme, dia me pa sexano. Carlos sa lì, io mi sento a canti porta. E dico, mi da che mi viene a schina? E dico, ne exano mi passa. E di Kiko, ando tu rebbiana con tanto pavo, arrivo camminando. Corro da cuore, se ne vuoi, se ne vuoi. E dico, mi va che mi drende, dembi, sanno. Drebo, mi di ma lo vuoi, era. Deve ore sì, mi te che la cuore. Era mai bom, não passa que sabe. Agora, entre os acalos, um par de tempo, essa. Já está viva na. Mas nem brifocada, hein? Aham. Boina. Bom, boina. Oi, bom. Que Maria, é que ela tem. É curtida, tem auto, que manda, mas é coisa de que moda, assim, não? Sim, não, queira. Tu ainda anda, queira conosco, ainda é rico. Sim, mas só. Tá, nós já temos auto, ainda um console agora. Aham. Se fina aqui também, tem um auto, um palo, assim, agora. Sim, sim, sim. Bia ainda tem. Não, bia ainda tem, sobra ainda tem. Que mata não só? Sim. Tô não ainda tem de amor aí? Não. Não, a tua opinião é que era que o botinho. Passou o botinho alto, botar ainda rico. Tandina não, ainda tem um picô. Tandina. Tudo agora. Pero para mim, esse gumi tandina ainda tem um alto. Sim, decora, decora. Sim, um picô ainda tem. Para mim, que picô ainda tem um alto. Como tinha rato, outro preto, outro tá, tipo outro languer, porque você me sabe que marca outro tá. Ora, houve dois, não? Toca, dois que era Smith. Smith. Mas tá cordeira, tá traina, na cusucula. Sim, então tem boi, é palo, segundo tá um palo de vatapana, então tem é aparato, né? Então, me sabe que tá com carbono, aqui que eu perco, tá mirei, então acendei, então tá. Agora que tem como molecona, até yeah. Costa que dá saca candela, yeah. Assim, aqui. Blast bal, segundo si. Também é parado. Estava nesse, botei um guia da quebra, botei aí BP, estava tanto que se coquetasse com ele, estava da traha, e covir cam, para boi, encabele aqui, late corocinho para boi. Vamos pôr na bobina, com ele também. Atrás, a minha mãe está é black, né? Corocinho, black Z, grande. Então, ele está plancha com ele. Sim. Para trás, para o polo. A minha mãe está para cima, mas está quieto. Mas, a minha mãe está pensando, doido está bom, está bom demais. Sim. Nada, não estava para pôr em hambre rabia. Nada. Mas agora vai, está tranquilo, com o seu smile assim. Humilde, homem. Mas é humilde, tata. E também traga, será tranquilo para ainda não. Antes tempo está aqui, tata, tem malanta, e tempo não está ganhando 2,50 para dia. Então, com sua comida, assim, botar coxinha na sua comida, e com merdia, botar no desayuno, menta, com uma merdia, outra merdia, botar no seu coffee, com seu pão, ou whatever, que botar. Então, 2,50 está ganhando para dia. Família, essa é a mãe da Tatá. Essa minha mãe aqui, aqui banda não, tá ligado? Minha mãe tá em Toyang. Toyang tá na família, não me segundo. Sim, Toyang, mas tô. Teresa também da mãe, também essa romana e. Toyang. Toyang. E ele tá precisando de um double letter. Toyang. Tá fastidioso, né, bebê? Tem não? Sim, tá zumbra. E sai de manhã, não te dá. Tá tendo a zumbra, tá bem. Então, se lá compra mais. Para galinha na mente, mas tu imagina nem a minha. Se ela beira fuma cair. Peraí, você quer ter uma força, não? Sim. Isso é nada de um chatim. Sim. Você chatim é double leather. Sim. Ali chatim que vem agora com o cabrito não morrer em bar, o burico morrer em bar, bubui da contame. Sim. Poner o lomo bebendo. Bebendo, fô. E chatim, em quando você chatim? Não, chatim morrer em 142, tem esse fume. Alá, não tá tendo DJ. Tem uma história de chatim, um bubui de uns amigos aí. Ele vai contar um viagem com o chatim aqui na mestre aí, Corsol. Terminando em Monte Cristo, você está um paciente psiquiátrico, não? Sim. Então, em que era o país? Ali lá, um estaca. Está que curar, tem, né? Botar uma série de história. Não, mas em que lá que vai por nada, não? Vai que o Corsol, nem com o barco, que estaca aí tem, né? Vai ali. Eu vou tentar estar aí na Corsol, eles são para ter nada, né? E meio de calmer. Para não curar, saque estaca, pessoal. Pero se me entender, também tem um boiando, tem uma história com. O boiando sabe ferro também na restaurante. Então, parece que tem um dia que tem um gairi, um trapi, tá ferro. Ela passa e diz: eu digo, né, compai, tem na boca, acho que eu meti me estende de trapi.
Compai te nena ba kwaj zumi de meste de trapi. Ela kita trapi boyamu yu. Ya o kai. Ai ai. Tá constrange essa passa. O sabe não, agora sabe, ayer não sei grava, mas o Simão me grava na Cátina, que Cátina e casa, não? Então nem casa nem mais bonita, que Cátia Agustina, o seu casa também, pero tá Cátia, do me com casa para mira, não? Sim. Pessoa não tem nenhum é família. Segundo na eu remember com não tem biba na rua. E tem eu na rua, pero ainda nem tá base num caso malu. Interessa. A balanta aí a Maria, Maria Frumo, né? Isso, cantou Maria da Romai Cachi? Mama. Mama de Cachi com nena. Sim, mama e Cachi com nena. Andos, eu sei. Não, não, tá tem boba com chumbubu. Braulio, chumbu. Sim. Só tá tem um boba tá bebendo com sol. Busa mandar. Sim, então chum boba tá bebendo com sol, do é outro um tá bebendo na ruba. Uhum. Então é não também tá tem um hambre color escuro. Só tá young after que canta. Me tá acorda assim que tudo tarde, me tá mirando, tá passa. Pariba, caminho tá cai mani na uki, é uma tá passa, vai só, um pão e caque bisti, precisa que tá pão e te compra, tá aqui, que tá vai, despe procurado, bota mole, mire, tá passa, vai. Daí não. Pro cachi com nena, tá yudi. Feijai. Feijai. Ok, não tá promessa, eu rico. Não tá promessa com. Não sei não que o feijai vai corta orelha de chica trinca. Não tá promessa. Não está por mim que ela casa com chica trin. Desde de anterior para riba na meta tem um hambre. Quem? Monchi. Sim, é um grabo, não é fruta, não? Sim. Então tem monchi. Esse está parce, chão feio roupa, pero chão feio da coisa. O que é isso aí, seu família da? Bisa. Não, não é Marques, não? Me pô, bisa. Você me decora, ele está bem com picop. Sim. Ele está bem de fruta, com verdura. Sim. Ele tem, se quando o caminho, bubu está aí. Se quando o está para riba, é. Se quando está em frente, já está de um poço aí, não? Aí nasce como isso. Sim, aí nasce quando o está. A minha decora, não. A minha decora, não. Você vai, é banana. É um monte, verdade. Um monte. Não, agora meu pai não está, eu disse, olha, explica um par de coisas lá, não, de pegar aí, não? Com uma pedra na caminho da Julta, mata cabrito, tá, tem um quarto aí, não, também, caminho Julta Biba. Julta Biba, de você casa aqui, não, do parte para bol, tá, tem um quarto com Julta Biba aí dentro. Então, nena, o cachê tá dormindo, de casa, grande, pero nena tá cozinhando, só comendo a parte. Cachi está cozinhando, se comina peco de olho a parte. Da maneira assim, como quando era. Sim. Você não anda viva, mas não anda viva muito, mas toca a parte. Sim, a parte. Não anda pleito com o outro. Muito constantemente anda pleito com o outro. Claro, não? De agora, de casa, Cachi está dormindo bem a direita. E câmara ainda, então, nem está dormindo em cima, para depois. Sim, verdade. Sala. Da maneira. Também está tem um câmara. Também aí atrás também. Tá tem um outro uma direita também, também tem um câmbio parte para riba, então é a direita se corre bem, botar em boca coxinha. Nossa, cara, nem demos a mira, mas nem da mira não de mim. Sim. Tem mente, precisa de cachi, com o redente, missa, e tá rindo, que é 12 dias. Agora tu ganha o dentro do dia, ou dentro da banca. Eu tenho que ficar o dia, saca, saca, cabeça da bola. Tu 12 pro dia, não, mano. Sim, tem que cabeça da bola, tem flor. Então tem na chave, você tem daí varredo para pastor. É? Sim. Tem de maneira espinhão e pastor. Tem de maneira espinhão e pastor. Tem daí varredo para pastor. Tem de nenhum controle social. Tchau. O que você faz? Tchau, o que você faz? O pastor são bem, só não tem visto pastor. A nena também é religiosa assim, não? Não. A nena sim, não. Cachi está reza também, é rosário. Sim, nena também. Nena também. Nena, sei, nena está assim, mas tanto. Então, pero Cachi também está por si. Sim, era muito bom. Eu tenho nena aí, me tem que combinar uma maria e ligar esse dia onde eu conheço. Boa, agora, um chão que não está aí, mas com chão colocou aí dentro, olha. Sim, com chão, bani, biba, bani, seria, bani, que me enxerga na biba Provence. Sim. É ibana, não? Hora de satin rosário, assim, aqui, tanto, hora de turena, que eu avisa, amém. Tem que não abolir com missa reza. Ave Maria, eu orei para tênis com chum, missa. Amém. Me decora com chum. Lá queria muito que era uma bene, me decora. Sim. Ela sabe, é riba, não? Ah. Missa não é bem bem, para dar riba com chum. Não me dá riba, não. Pero, sim, orei para tênis, não me reconhece, não que é traduro, que era em casa, então. Sim. Eu trabalho, Júlio não está tem eu, não? Não. Júlio não tem eu, Júlio está duro, mano, e com Yanchi. E antes de me acordar, eu me acordo assim, dia que ela morre, então, na mesra, a tarde, na mesra, vai dizer, pura pessoa, é morto, não está aguentando, ela começa a estar olhando.
Oleh mana nanti saya pergi dia? Sekarang yang si ofti undi ayuna di unna ita yudi unna di vesa ki li andrito. Saya itu ni grande nak contami. Li andrito. Sigumita yanci. Yanci no? Yanci si, tu. Juta yudi. Tapi mana? Chico. Chico no? Chico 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 tu dei no? Tak chico tu dei. Ah, berat, berat. Ah, berat. Sì, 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 fa bau di. Ma di magri. Sì, Anto, e su un camuri, per me, e sei di Yudi famiglia Vesni. Leandrito. Come ti chiama? Leandrito da Yudi Leandro, il dono di mentor. Anto. Però fino a me da tenio che amri. Che? Fino a tu da dono di casa che non. Sì. E casa che non, tac, ecco la casa di. Qua fino, qua casa. E su un po' bau che non. Sun den korai. Ah, okay. E case ta cas di ante saento ta cas di wela di defunto Jo de Jong. Beto nei. Beto ta tata di Jo to. Beto de Jong. Roberto. Roberto sì, sì. E nome Beto. Sì, ta tin Roberto. Io me ne che tamera di e bario che non tanto. Sì. E famiglia è parte di famiglia de Jong. Mi non sa si ta e mamma. E mamma di Roberto na kita ta roman di ia mami kachi nanki pusa ta prima na da kachi ta prima di fina nanki e me se bom era bom e fami era de esta acha ki un manera fu otro ti un relacion ku otro sí. Familiar si sí. Bo si sí. Pusa si no pusa si ta bien di otro camino di otro camino somo ne ore laru su da tembario no. A mi dovrei allora, sono da nasce chi di? Ti amo, non sei sì, però io... I miei ne nasci, la maggioria di miei ne nasci, perché adesso mia mamma abbiva che dei, mia tante Cecilia anche, Cecilia abbiva, poi abbiva a casa e trastano, siccome mia mamma anche abbiva e trastano. Quindi dopo nasce, lì vai, Cecilia, mia tante abbiva ancora te, ultimo, cammina con... Sai di lì la storia, papà? Ah, no? Tapi betul kalau palita ina palita mereka. Ina tapi tu tiung kas. Si saya sih kalau leu si. Si tu si sila biun tu si gumi jaina si sila saliba korso. Okay. Kita dispens orang ki yang tur kau biva ki banda. Kita bisa pa bawa kita kau me fina. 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 Sì. Fina. Amin tu tak kau fina. Fina biva mas tanto na korso. Biva mas tanto na korso la biva. Eta tim, eta dina domingito. O mani na, ma mani na bimbi bagi na. Ma la antamo chevo sa e terreno boy, da to terreno bashi. Mi no sa di ken eta ta. Pero despe tempo ia. Mari Lulu. Mari Lulu compre a compre. Ela serre, ela tra un casa riva gen, un casita. To despe tempo, promet che la morisi gumi. Mani na comprese ca giro. Mani na sono bibe da anzi come no? Ma c'è poco. Ah, bibe dentro io alle con un io ma stando na conoco. Conoco. Ma c'è poco sa ina ina. Otro ene opi marcante de e bario antichi mas boita calista no? Calista con Chico. Chico busa mena da cara Chico, ma mi potrebbe no, mi ricordo Chico. Però calista sì. Sì. Tamo sigara siga coronita. Siga coronita. Eta quando si mette su piena da gli spat adres na. Ti è fred. Sì. Deve te quadro di Anto. Edo. Ora Edo ta in niente di. Edo ta pega sonho. Eta carga. Edo de un braço. Edo da sintão. Sa drumi. Ma che fred non pega sonho. Da erma ta ti un carne. Cui ama nes. Nes ta ma xa peligroso. Nes ta cana de un sabana na ki. To calista tingo passa. Vai con nuco. Però portati in bietti, in cuo Patrizia, poi Erma, tu stai parlando in cammino di voi, ti grida, Erma, onda ne sta? Erma, mi sei, se li ero, io su te, abbanda, no? Che tu passo, e ti miro, per ne sono dalle, so, ti è spat adreno. Ne sta aggressivo? Sì, sta togliando una Erma e carne, lancio cicchito. La cliente e carne, ta manne, va conto. E ta terrorizzato, Mario, che la da, c'è un fermo, e volte, c'è un fermo, te, abbanda, no? Qua c'è un fermo, sei? C'è un fermo. C'è un fermo mi birinha lei. C'è un fermo bin di conuco, di mesta tinha caminho de traça. E c'è un fermo passa tua tarde, da passina, beve coffee, já ia passei uma boa noite que nada disse que bem casa. Entra sa que carneta den, de mundo não. Ela cara de bem espernai, ah, mira, c'è un fermo dentro, para que como tu na feira.
Então foi aqui, eu sabe. Da bom mesa com chão fez o style papel tá. Era a minha só que caneta de mundo e na minha cana tá bem de repente me deu um golpe de mim para trás. Tu tá sabendo volta até a banda, não consigo nada gente. Mochila. Sou mochila, sim. Sim, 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 tem o papo assim naquele nome ali, então, só para dar uma nostalgia, mas com ele não toca a Bíblia com o outro. Sim. O Salva tem que ir, por estar com a tour, nada de roupa com não. Mas se você mira bom, era que a Bíblia era uma família. Uma família com o outro. Tudo estava, fora, mas lá me deixou um filho, que passa tarde, fico nunca tem que passar. Você quer mirar nos bairros, nunca tem que passar. De correr, mirar, vou passar com nunca. Com bota bom, noni, noni se com nunca também tá. Despegar aí. Despegar aí, né? Noni, noni tá passa aqui, não, passou mamá, tá sua suegra. Então, você aqui um dia também tá com a Harry, de curar, de tranqueira em nós, por boa que tu tem um palica ducha, tá crescendo, mas é grande bailaira. E eu digo, né, noni, bom tá querer, como por subir, põe um trap, então, boca, ele. Não, lá é palão. Eu digo para lá, põe um trap, vou subir, vou cap, e braça de caduche, pendo, cai aqui dentro. Noni tá bade conuco, noni tá bise. Alejandro, e trap, não tá bom, botar. Ora, vou cap, e coi tá cairiba bom. Ah, ele que dá papel, coi cansa. Para lá, né? Cap, cap. Para mim tá querendo, noni lá, mira, com e braça de caduche, tá bem bom. Até ora, com. Tinha que vir aí, amém. Noni, bio da missa, Leandro. Noni, tem na rua aqui. Na chiquita, pai. E, braça de caducha, quebra, não? Cai de alma, seu cabelo também foi de trap. Noni, tá tomando um pouco tranquilo. Sim, um pouco tranquilo. Renuncia a linha. Sim, se me ler, né? Romai boliche, né? Sim, primo de Vitata, não? Simon, Simon, tá na última romance, como é que eu morei. Simon, Boliche, Julia, Francelina também. Dou, Francelina, Francelina é Lugo, Lugo, não? Sim. Lugo. Até Julia da Bíblia, tem norte aí. Sim. Casa com Roberto Anthony. Sim. Casa com Nadri, chegou aqui. Agora, você com a vida bomba, boa, boa. Bota aí uma nostalgia, você, agora vou guardar e batura em renda, né? Não é que você não mas se banda, tem um homem também que não está chamado Dom Pedro. Sim, Busam. Busa, você fala, tá, não? Pode ir, você casa ainda, não? Casa, ele vai com nunca aí. Sim, casa bloco ainda, tá? Sim, de bloco ainda, tá? Sim, vou poder entrar, mas pode ir me entender bem o aqui. Então, é uma Pedrito, Dom Pedro, é uma Tonchi. Agora, Tonchi, lá é uma Tonchi Pachanga. Agora, sei, sim, de nossa linha. Também tem agora, também tem de como é uma guia de nossa linha, tem com nunca aí, bom. Então, é vai, passa assim, aqui vai. Sim. Tem bem no norte também. Sim, está bem no norte também, sim. Tá, não, é casa ainda, imaginal. Pero para pensar conuco agora a melanta agora chita cabo também você tá bem conuco bande nós conuco né que me ali para mim gurubu sim de quem conuco ele tá é conuco nem me deixa você é pida parte para riba para o binjas né que tá olora para bom de rancho contour sim tena é caminho que danta é seita de miuela. Então, se eu botar em outra, um pida mais. Qual ela deu? Tete, não? Tete. Mami Chita, né? E sei, é pide, tá bata de miuela, então tá tem um pida que tá de buian. Pero não tá pegar iba outro. Uhum. Se eu vou passar de lá em ponte com o nuco, vai. Então, eu vou loura, o senhor chegar, vou botar com loura assim aqui. Então, vou aqui, tô aqui, tranquila, assim, vai. E aí, nana. Então, sempre a mamãe está pagando de dia a parte, o buian também, de dia a parte. Tá, depois, a hora que o buian morre, e a chave que está casada com ele, tá, todo mundo já interessado para ele. Nunca vou pedir a vontade para ele conosco. Bom, sabe como é conosco da cidade hoje? Mas com tudo isso, a hora que o buian morre, passou na saúde a mim, a que está rendendo, a hora que o tia morre, a mãe que está rendendo conosco. Ela vai beber, senão ele tem conosco, né? Um dia ele não de cadastro, a bem encontrar me começa na onda tem um conuco e banda de Isabel Brafar. Ele é amigo, não sei, não Isabel Brafar. Mas vai, seca, buchito tempo está atrás, me deu buchito vaca. Por tempo, é conuco da de Miuela, ela paga. Hora que ela morre, me tanta paga. Me tanta morre, ama seguir paga.
Nunca sonho um take de nunca nunca, não paga nada. A nebuyan tampouco não paga, só tá mama tá paga tudo. Eu digo, meu velho, a única culpa é evitar problema com ele quando não passa nada no nome. Então, se nem com o nome, não é com o nome. Você está produzindo picôs? Você está com damas? Patia? Patia, milão, pampuna, concombre chiquito, calabaza largo, bonche. Meu velho, tem um pida-pleque que está a planta pinda com jojoli. É mesmo atender com o nome? Isso? Sim. Não é atender com o nome. Tem caminho assim, tranqueira, quebra. Quando você não me pode fazer, não me está capiado, se está com o mais grande, então você não está pedindo dois, para o toiano aqui bem. Mil, né? Mas você tem, quer ver o nome da bem? Chamamos, é estranho, mas é estranho. Qual o nome você está? Ortelia Narciso Brafart. Narciso? Narciso. Então é roupa estranho? Roupa estranho. Aí se balança, bamba maqui meio opi. E mo eta batimi por nada, mas já de mim ora mi ia fazer missa. Dor que tá estranho, domingo, que dá seca de. Me tá uá que sali na carreira, corre bai com nuco, se não tinha. Oi, eu vou Isabel Brafarto. Ah, era um burico passe, mas panta, me querer um baca. Onde é isso? Para matar-me. Matar-me? Matar-me? Ah! Para ver por aí que eu passo, verdade? Não sei, não me mencionar nome, família, mas a minha lanta, lá que não sei, os papéis comandantes, tá? Com lanta espanta, não? Sim, espantava. Tá de um baca, de estache aqui. Sim. Agora eu usava Isabela, então tá, onde é Isabela, sim? Não outro, lá não se mencionar os nomes, mas não demandar nós. Pero aí é pontra. Pergunta de boa pontra? Vamos poder jogar vôlei com a ideia de entrevista. Ele ganha na ganha. Vamos mirar o baque aí, não. Nunca me vira, também. Como balanda tem a história, me dá uma balanda. Ela morreu, ela morreu mesmo aí, com chatine, mas os 40, 42 anos. Mas bem, investiguei. Ah, mas não, só morreu, mas nem, que nem uma coisa. 10, 12, 10, 13, 14 anos depois, como é nasce. Já formei como é nasce. Mas não sei nada, com nada, que coisa de bom. Que, sabe o que? Ah, mas é que pontra, mas pontra tinha mesmo. Eu da verdade chão tá vira baque de comida verdade. Tá bate bieu chão tá bisti, esconde demônio espantando na medida, né? Bate não, com baque da inteiramente. Ah, tu louco, mas é com base, viu? Mira, bate, eu tô baca. Pero para piano toque, para não ser ontem foi programa que eu somitei, seguindo o sábado, riba, outra coisa, mas com escola, alguma coisa, hein? Pero Maria, para contar uma bonita história, um dia, de um mucha. Um espírito, o afkiko que está aqui bana. Sim, o Muchipalilele. Muchipalilele. O que é o Muchipalilele, tata? Segundo eu compreender que o Muchipalilele estava a yudi e chão que não está a vira baque. Bisa que está? Muchahambre. Muchahambre. Que está morto, ela nasce, ela nasce, acaba depois morre, pero tem bisa que está a bode palilele, ela dire. Então, bem, não estava a mirar, segundo que está cresce, está cresce. Quanto palilele está tina? Um palilele está tina. Então, não estava a comer muito palilele. A meu wake? A meu wake nunca. Tem na papi de gê? Tem na papi de gê. Que mesmo se está... Esse senhor que está virando baque, ele está um biceira, está? Ai, não. Sim, não. E baque da biceira. Não compreende? Então, pero segundo eu compreendi que a botança bisa, mas nem hora a ser está cai, está aqui, está feio, é palo, está me esconder, agora é na sua casa aqui, não? É, no diabo, eu venho lá, pero... É palo, ele não tem, mano. Palo, ele não tem, mano. Então, é hora que a está a cair, está bom, ele vai parar. Sim. Pero tu roupa e essa mirinha, pero não está não está seguro nada. Está aqui, está para boi palo. Pero não estava da lanta como muita varia com medo para costa. Sim. A mim mira nada nunca, pero botar ter na papia sí. E senhor vai pali bani mani nos casos não na bisa bani botar no pali caducha e bana outra pali que o então senhor aí não na mani aqui não tem um moena branco bisti é não tá cana é tá zuif é tá zuif é tá zuif é tá chega até mais ou menos caminha cai bobo tirino daí tem muita bisa mirei ah você vaga bisa vaga é tá zuif. Se você entra com o cara estreita, assim daqui, então me dá o água, com o rabo e o ovo, é também. Mas se você assim daqui, é tá, você não vai ler, tá, vai, vai para. Fora se luna tá claro. Botar a mirar. Mas até pouco tempo passar, tá tendo que tá sentado, de lá importa, é de lá, mas mirar lá que dá o ar estranho aqui, boa. É de uma mira, mas não é, me digo, não é na blanca, vou mirar. Tá zoeiro também, é de ver como se me dê uma boa. É, quando tá cá, vai, então. Tá demais?
Kubo mira sei. A meter na papi de esur vai nos gas. Tá nem tá mesmo tem um ainda de cuyu, de embraça. Tá. Um ainda cuyu de embraça da ba. Dende roe aqui não, tá mesmo tem. Se bario aqui, la grossa, usa, é um bario opi bellaco, né, da pizza. Sim, bario opi bellaco, mas antes, e não tá, ora noite será nada bem que tra. Só de mesmo tá tem luz. Yeah. Tem bem, tá tem corrente. Não é nada bem que tra. A minha da minha que bana. Oh, por algum nosso cabo que parte que tota tem destache e saída de dor de família Stasi, não? Sim, sim, sim. E não fama de Stasi, mas eu me dei mata Stasi e dava. Sim, tá tem. Mas agora aqui bom, tá um caminho, mira. Aí tem agora, é uma cama que me tem um petinho dos colocados. Sim, aí na verdade, eu tenho agora. Sim. Que me na loquida de tempo já. Não, não, não. Para a planta, não? Planta, la planta, não. Den stashi anto dentuna, non una da dentuna, perso tin hene ko da bi bana ku tin nan address como dentuna. Aqui e nan ta den stashi anto e pida mas no norte ki nan da dentuna. A bote ka dentuna. Si. Okay. Potem bituna ki dantes. Sigu si, do moni tuna ku yato ku pali kuita tin. Mondi ta tin. Kupira. Si. Maria, danke pa aprender o programa aqui conosco. Não sei se papi com o pessoal tem umas coisas de papi. Porque papi com o de escola, sabe? Tipo coisa e tal. Trabalho, bato pra trás de um vídeo toque. Comprado. Ah, well, bom. Essa aqui não estava, não está de programa, havendo com Maria. Não sei se começar com ele. Ele vai mais coisas, pessoal. Tem roupa que eu conto.